Salve, salve, rapaziada, eu sou o Léo Soares e hoje vou ensinar para vocês como afinar o seu cavaquinho utilizando o celular. Vamos lá então. Primeira coisa é você entrar aí na loja Play Store. Opa, já tá aqui, mas a gente vai digitar aí Tuner, DA Tuner. Vai aparecer ou digita afinador que já vai aparecer aqui. Qualquer coisa eu vou deixar o link na descrição também para ficar fácil. Vamos clicar nele, vim aqui em instalar, aceitar e agora é só esperar. Ele é bem levinho, é um dos mais leves que tem aí de afinador. A gente clica aqui em abrir. Ok. Para que aqui já tá pegando, ele já tá pegando o microfone, já tá captando tudo que eu tô falando. Vamos lá então. Antes de afinar, né, antes de começar a afinação, a gente tem que saber a afinação. A afinação tradicional do cavaquinho é a Ré, Si, Sol e Ré. Ou seja, D, B, G e D. Isso de baixo para cima, né? Vamos lá começar então. Soltei as cordas aqui do meu. Todas desafinadas. Vamos lá. Tô batendo aqui. Reparem que a primeira afinação da primeira corda é a Ré, certo? Já chegou no Ré. Só que não é esse Ré que eu quero. É o Ré uma oitava acima. Muita gente confunde isso. Às vezes ele tá afinado. Tá aqui, Ré, Si, Sol, Ré, mas vai bater as cordas, tá todas frouxas, né? Todas soltas, faz um acorde lá e não fica legal. Então é esse o erro. A gente continua puxando. Opa, quase. Até chegar no Ré que a gente quer, entendeu? Vamos lá para a segunda corda, é a Si, né? Representado pela letra B. A gente vai puxando. Quase lá. Opa. Isso. Agora a gente vai para a terceira corda. Corda Sol, representada pela letra G. Vamos lá para a quarta corda de novo, representada pela letra D. Depois de afinar pela primeira vez, rapaziada, ainda mais depois que trocou a corda aí, né? É sempre bom dar uma repassada, ó. Que ela vai voltar. É normal a corda voltar no começo. Agora vamos fazer um acorde aqui para ver se tá bom. Fazer algum acorde aqui para ver se tá bom. Mas é isso aí. Lembrando que de baixo para cima, D, B, G e D de novo. Ré, Si, Sol e Ré. Quatro cordas aí. Bom, é só isso. Foi o vídeo de hoje. Se vocês gostarem, não esquece de deixar aquele like para ajudar a gente no canal. Compartilhe aí com seu amigo que ainda talvez não saiba afinar o cavaquinho, tenha dificuldade. Seu amigo que toca cavaco, que toca samba, que vai ajudar demais na divulgação do canal. Sou Léo Soares. Esse foi mais um vídeo no canal do Léo do Cavaco. Valeu, tamo junto e fui!